September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me. Olá, sou Ana Paula, artesã profissional, vivo de bonecas de pano e nicho para as bonecas. Mas não foi sempre assim. Eu sempre tive bastante dificuldade, procurava no YouTube, em redes sociais, vídeos, aulas, alguma coisa que pudesse me orientar, mas nada me ajudou. Mas estudando bastante, consegui desenvolver um método novo. Consegui fazer o meu próprio molde para fazer minhas bonecas, consegui eu mesma sozinha personalizar nichos e farmacinha. Agora o meu objetivo é te ajudar e te mostrar como é fácil fazer lindas bonecas, personalizar nichos e kits higiênicos com pouco recurso e faturar muito. E se eu te disser que é possível viver com a confecção de bonequinhas? Porque esse é um negócio que cresce a cada dia mais. Imagina você montando o seu negócio do zero. Imagina você tendo mais tempo para sua família. Pois agora você é sua patroa e não deve mais satisfação para o patrão. Imagina você fazer o que gosta e ser reconhecida pelo que faz. Isso está acontecendo comigo. E eu vou ajudar você a realizar seu sonho. Vou te pegar pelas mãos e faremos juntas lindas bonecas e personalizaremos nichos e farmacinhas. Eu vou ser para você a pessoa que eu gostaria que estivesse ao meu lado quando eu comecei. Criei esse curso dando o melhor de mim para te ajudar a fazer lindas bonequinhas passo a passo e conseguir a sua independência financeira. Você sabia que você pode vender um trio de bonecas por até R$160? Isso só as bonecas. Imagina você vender um kit completo, você poderá faturar até R$600. Vou te ensinar como economizar com materiais e fazer dessa divertida brincadeira a sua profissão ou uma renda extra. Ou mesmo fugir do estresse do dia a dia, como uma ótima terapia. Esse curso é para você, seja iniciante ou uma profissional, mesmo que você não saiba nada de costura. Ah, já ia esquecendo, teremos um grupo VIP, onde eu estarei tirando as suas dúvidas e te auxiliando em materiais e muito mais. Então corra e adquira seu curso, pois as vagas são limitadas e eu não sei até quando vou conseguir manter nessa promoção. Te espero lá, viu? Beijo, tchau! September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time.